Se você não está conseguindo acessar o aplicativo do Bolsa Família pelo Caixa Tem, nesse vídeo eu venho te ajudar a solucionar esse problema. Então, galera, toda vez que você está tentando acessar o Bolsa Família aqui pelo Caixa Tem, simplesmente você não está conseguindo entrar aqui no Bolsa Família. Ou é bug, ou é erro. E nesse vídeo eu venho te mostrar algumas dicas bem simples, mas que, porém, podem resolver o teu problema. Eu estava com problemas aqui no Bolsa Família do Caixa Tem, fiz essas dicas e elas me ajudaram a solucionar isso aí. Então, vamos lá às dicas para solucionar esse problema. A primeira dica, pessoal, para você resolver qualquer bug, erro e problemas ao acessar o aplicativo do Bolsa Família pelo Caixa Tem, é verificar por uma nova atualização. Para isso, você vai abrir aqui a Play Store. Vai procurar aí o aplicativo Caixa Tem e verificar se há uma nova atualização. Se tiver, você pode atualizar e isso aí pode resolver o problema. A segunda dica é muito fácil, é muito rápido. Você vai procurar aí pelas configurações do seu aparelho celular. Em seguida, galera, é só clicar em aplicativos e aqui é só localizar o aplicativo do Caixa Tem. Pronto, já carregou aqui. Aí você vai procurar o aplicativo do Caixa Tem, clique em cima, depois é só tocar em armazenamento e você vai limpar o cachê do Caixa Tem, pessoal. Você também pode limpar os dados. Mas lembrando, se você limpar os dados, você vai ter que inserir novamente o seu CPF e a sua senha para entrar no aplicativo do Caixa Tem. Você volta aqui e pode estar forçando uma parada no aplicativo. Isso também pode te ajudar a resolver qualquer problema. A terceira dica é você desinstalar o aplicativo Caixa Tem, depois fazer a instalação novamente do aplicativo. Isso mesmo. Então, você desinstala o aplicativo, reinstala de novo e tenta ver se o problema foi resolvido. A última dica, pessoal, é muito simples. Você vai abaixar a barra de notificações do seu celular, desativar o Wi-Fi e ligar os dados móveis. Então, você vai ativar os dados móveis e tentar abrir o aplicativo do Bolsa Família pelo Caixa Tem, beleza? Então, essa é a última dica. Tenta, pessoal, fazer todas as dicas e me conta aí nos comentários qual foi a dica que resolveu o teu problema, beleza? Então, não se esqueça de deixar o gostei, se inscrever no canal e eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo.